Vou mostrar uma lareira com infiltração de água. Ela vem aqui, ó, do térreo, certo? Vem, sobe o duto, faz uma curva 45 para cima, atravessa a parede, faz outra curva 45 subindo. Ó, aqui já começa a infiltração. Ó, tá vendo? Que tá tudo cheio de bolha. Oxidou, já começa a enferrujar, danificar as suas peças de chaminé. E aqui ela vai subindo, ó, as marcas d'água. Atravessa a laje e vai lá pra cima da telhada. Lá que era o problema maior, que tava sem colarinho de calafetação. Se você estiver com esse problema, eu resolvo. Depois eu vou fazer um outro vídeo depois de pronto.